mais um ano que se finda. E nós, como sempre, queremos agradecer a todos os nossos associados, todos os nossos colaboradores. Esses colaboradores são muitos amigos que muitas vezes não aparecem, né? E todos os nossos funcionários, por esse ano que, eu não vou dizer que foi um ano fácil, foi um ano difícil, mas com superação a gente sempre vai passar por cima. Teremos aí um 2024 também com muitos desafios, com muita luta, e com certeza nós iremos superá-lo, porque temos uma força interior muito grande e essa grande família é imbatível. Eu quero deixar o meu muito obrigado a todos vocês. 3 décadas dedicadas ao tiro. O maior acervo de títulos da história brasileira. De geração em geração, com responsabilidade, respeito e amor ao esporte. Nós somos a família Saldanha.